Fala aí, galera, Play Alpha na área. Beleza, começando aqui mais um vídeo de Last. Galera, esse aqui é o vídeo de continuação de ontem, tá, galera? Pra quem não assistiu o vídeo ontem até o final, foi nessa parte aqui que eu parei, tá bom? Beleza, galera, cheguei na base, primeira coisa que você faz, já mete logo uma blindagem, uma upa pra ferro, logo aquela a porta da sua base, antes de você entrar, galera. Não é que você vai entrar, quando você, como você triturou suas coisas, galera, suas peças, suas coisas, então, obviamente, você vai ter um pouco de ferro aí na sua mochila. Já chega, antes de entrar, você já mete logo pra ferro a porta. É, já upa logo a bancada, galera, já mete logo ela pra intermediária. Galera, quando você vai farmando aqueles galão, aquelas coisas, você consegue aquelas formulazinhas, tá? Que você ganha lá dentro daqueles galão, algumas caixas. E aqui você também consegue aquelas formas, galera, que nem aqui eu consegui a forma disso aqui, ó, dessa caixa, ó. Aí essas coisas que tá craftando aqui, galera, eu simplesmente paro de craftar, né? Que é os panos, aquelas coisas que eu peguei naquela barra de boot lá, né? Que eu mostrei pra vocês no vídeo de ontem, beleza? Pra quem não assistiu o vídeo de ontem, galera, entra no canal aí, procura o vídeo de ontem, tá? O vídeo anterior. É o vídeo anterior desse aqui, tá, galera? O primeiro vídeo, tá? O vídeo que você entra no servidor, o que que você faz? A primeira coisa, beleza? E esse aqui é o vídeo de continuação daquele, ó. Então, galera, chegando aqui na base, só dando organizando nas coisas aqui, ó. Eu vou pegar e vou fabricar mais duas forjas, tropa. Beleza, fabriquei mais duas forjas. O que que eu vou fazer com essas duas forjas, galera? Essas duas forjas, eu não vou colocar ferro, tropa. Eu vou colocar sulfur, beleza? Então, conforme eu vou farmando peça também na rua, é sulfur que eu vejo, galera, já vou pegando, beleza? Então, você vai farmando ferro, sulfur. Aí, galera, no começo do servidor, quando você vai entrando no servidor, você não farma o sulfur, beleza? Você farma só a pedra e o ferro que você precisa para upar a sua base. Feito isso, galera, a segunda coisa que você vai fazer vai ser avançar a sua banca e estudar a bomba. Para isso, você precisa de peça, tá? Tem vários tipos de você conseguir peça, galera. Tem gente que consegue peça farmando sala, essas coisas. Eu prefiro não farmar sala, galera, porque eu jogo solo. E farmando sala, geralmente você chega lá na base, lá na onde você vai farmar a sala. Chega lá, tem bastante gente, galera. Às vezes tem clã lá que tá lá farmando a sala, tem 3, 4 pessoas. Tem gente que até tem arma, aquelas pistolinhas, alguma coisa. Sempre tem alguma coisa. Então, galera, eu prefiro não farmar sala, tá, no servidor. Eu prefiro sempre farmar rua, essas coisas. E farmar a sala só se tiver aquela salinha verde, essas coisas, e eu vejo que não tem ninguém, galera. Eu olho no repórter, não tem ninguém. Então, vou simplesmente vou lá e farmo, beleza? Beleza, aqui só botando um baúzinho, galera. Pra quem não sabe, galera, se você colocar os 4 baús, você tem que colocar ele no canto, virar. Depois você pode desvirar de novo, beleza? Aqui eu não posso virar ainda, porque senão, pra colocar o outro do lado, você tem que desvirar de novo, tá? Então, você coloca todos os 4 primeiros torto, aí depois você vem só em reta e deixa do jeito que vocês quiserem ali, beleza? Vou colocar mais aqui pra fabricar, pra colocar logo das forjas também, né, tropa? Aqui, vou colocar logo esses daqui, daí eu já posso virar os baús e deixar tudo bonitinho. Aqui, agora só virar aqui, pronto. Agora esse aqui já posso virar também. Só falta dois aqui embaixo. Lembrando, galera, pra você colocar os 4 baús assim, você tem que virar eles, tá? Você não consegue colocar eles se você não virar, ó. Aí depois que você colocar, você pode desvirar, tá bom? Aqui tem os platinós, galera, ó. Mandar um salve pros platina BR que tá no servidor, tá? Fala os platinós, você fala, ah, eu vou raidar você. Aí, nossa, você é raidado pelo Alpha. Mas não tem como, galera. Quando eu falo pra vocês, se eu comentar no chat do servidor, galera, é porque eu não vou jogar, tá? Por mais que eu fale às vezes que eu vou jogar, mas se eu comentar no chat é porque eu não vou jogar, beleza? Beleza, aqui eu vou colocar um baúzinho, galera, que essa aqui vai ser a mesma base que eu vou usar, tá? Que eu tô usando lá no outro servidor, beleza? Aqui eu vou deixar os baús aqui dentro, galera, porque eu não vou jogar no servidor, tá? Mas se eu fosse jogar no servidor, nenhum loot ia ficar aqui dentro, tá? Esse baúzinho de madeira, eu sempre deixo algum pouquinho de pólvora, alguma coisa, pro cara pensar que é onde eu deixaria minhas bombas, tá? Pro cara não ficar procurando em volta da base, beleza? Aqui eu vou deixar só isso aqui mesmo, galera. Então, provavelmente eu vou deixar alguma parede de pedra ou de ferro aqui pra poder, quem for raidar, conseguir pegar a base fácil, né, tropa? Na hora que eu sair do servidor. Ou então eu pego e blindo tudo e deixo uma parede só de pedra ou uma parede de ferro pra uma pessoa quebrar ali facinho, né, tropa? Eu vou quebrando um baú, ó, de baú de vida, que é onde eu deixo as coisas de vida, que é kit médico, bandagem, seringa, essas coisas. As armas, eu deixo tudo quanto é tipo de arma. Cadê o que mais? Aqui eu vou deixar as roupas. Eu não coloco no armário, galera, porque eu acho muito estranho, sei lá, eu tenho tipo um toque, galera, eu deixo as coisas tudo organizadas, tá? Então eu prefiro deixar as coisas tudo no baú, tipo arma, roupa, bomba, kit médico, enfim, tudo as coisas tudo organizadinho, galera. O que eu mais odeio é ver machado de pedra dentro do baú, tropa. Meu Deus do céu, tropa. Se eu ver o machado de pedra dentro do baú, meu amigo do céu, eu fico louco, tropa. Ó, aqui peça 1, que é só peça de pano. As peças 2, que é só peça de metal. Beleza.
Aqui eu vou deixar os itens, que é coisa da, que dá pra você colocar no gabinete também. É pano, é couro, combustível, peça, gordura, essas coisas eu deixo tudo aqui, troca coisa de item. E aqui eu deixo o outro, galera, que é escada, estante, escada dobrável, enfim, qualquer coisa que eu deixo ali, galera. É forja, essas coisas eu deixo tudo ali em outro, tá? Deixo as coisas tudo separadinho, galera, tudo organizadinho, porque eu tenho, igual eu falei pra você, tem tipo um toque, eu deixo as coisas tudo organizadas, eu não consigo deixar as coisas tudo desorganizadas, enfim, as coisas tudo separadas, essas coisas. Beleza? Então eu deixo tudo organizadinho, mas aqui você organiza do jeito que você quiser, beleza, tropa? Tô mostrando pra vocês aqui o jeito que eu organizo, tá? Apesar de eu não deixar a luz dentro da base, mas de qualquer jeito, até os nomes eu deixo deixar tudo organizadinho. Agora aqui, galera, como você deixa os ferros queimando, ó, por isso que você tem que deixar o máximo de forja possível queimando ferro, galera. Quando você chegar aqui nessa hora, aqui, galera, os patinovos comentando, ó, mandar um salve aí pro Jake, sei lá o nome, que nome que é esse, Platino? João, mandar um salve pro João aí também. Platino! CBR, mandar um salve pro CBR. Ixi, meu Deus, aí, CBR, igual esse daí, eu não sei o nome, não. Enfim, galera, mandar um salve aí pro clã desses platinovos aí, beleza? Tamo junto, é nóis, bem. Falar pra eles, game ficou off, a base sumiu, bem. Mas beleza, agora deixa eu parar de comentar aqui, deixa eu farmar rapidinho, porque a hora tá passando e eu tenho que farmar o mais rápido possível, tropa. Eu sempre gosto de iniciar na... começar na frente do servidor, galera. Sempre começar na frente de todo mundo, conseguir a primeira bomba, conseguir o primeiro raid. Enfim, galera, já farmei bastante peça lá. Voltando aqui agora, galera. Voltando pra base com o máximo de peça que eu consegui pegar. E agora o que eu vou fazer? Já vou, deixa eu só upar essa parede aqui. Ah, não tem ferro. Beleza, já dá pra upar mais um pelo menos. Pronto, agora tem que esperar as forjas ali, não sei se já queimou ferro nas forjas. Se tiver queimado, eu já vou pegar e já vou upar essas outras duas paredes, só falta essas duas. Ó, mais combustível, galera. O que eu vou fazer com combustível? Já vou fazer mais forja, né? Ó, galera, aqui nós já vamos conseguir praticamente 1000 peças, ó. 800 e poucas peças já vai dar aqui, ó. 886. Quase 1k de peça. E 1k é o que a gente precisa poder avançar a banca, né, tropa? Então a gente tem que farmar mais peça ainda, tropa. Muito mais peça. Vou deixar as coisas tudo organizadinho aqui, galera. E vou voltar pra rua farmando mais peça, beleza, tropa? Lembrando, galera, o que eu falei pra vocês no vídeo de ontem, no vídeo anterior. E agora eu continuo falando pra vocês, né, galera? No início do servidor, a primeira coisa que você faz, vai pra fazer a base. Vai farmando minério, né? Pedra e ferro. Chega na sua base, faz a forja ali. Farma também gordura de animal, farma pano, essas coisas, vai fazendo combustível. Chega na sua base, faz o máximo de forja que você conseguir com o combustível que você conseguiu. Fabrica as forjas, coloca tudo com ferro, tá? Coloca tudo com ferro, galera. Pra quando você for farmar a rua, farmar peças, essas coisas, quando você voltar, você já pode upar sua base pra ferro totalmente, beleza? E, ó, até consegui 340 peças, já dá pra upar mais uma parede aqui. Vai ficar faltando uma parede só, tropa. Essa aqui não dá, vai ficar faltando uma parede só. Ah, não, tem da outra forja aqui, ó. Não, vixe, vai dar pra upar tudo, tropa. Dá pra upar, acho que dá pra upar até a fundação aqui, galera. É, vai dar pra upar até a fundação depois. Mas aí, galera, então eu vou colocar... só tirar esse baúzinho. Acho que eu vou colocar mais uma forja aqui, tropa. Tem combustível ali, tem material, vou colocar mais uma forja. Lembrando, galera, essa coisa... ah, aqui também, galera, ó, como você pegou um gabinete, como eu quebrei o gabinete daquela base boost do vídeo anterior, do vídeo de ontem que eu mostrei pra vocês, você consegue mais 50 peças, tá? Então eu vou resgatar aqui 50 peças, ó. Aqui também, se você matar um bicho desse, você consegue mais 50 peças. Enfim, galera, você vai fazendo essas missões e você vai ganhando peça, tá? Ah, galera, aqui agora também, ó, eu tô indo pra farmar a rua, ó, a trajetória que eu faço. Ó, eu vou farmar nessa rua, vou por aqui, e daqui eu volto pra base, beleza? Então eu fico rodeando isso aqui, galera. Eu rodeio isso daqui, quando eu volto pra base, a rua já respawnou tudo, tá? Então eu já volto no mesmo lugar. Então eu fico só rodeando aqui nesse mesmo lugar, galera. Eu nunca saio desse lugar, sempre fico rodeando ali no mesmo lugar, ó. Beleza, eu passei aqui, aproveitei, passei aqui, ver se tem um cartão. Aqui, galera, quando tem o cartão azul, você fica, dá uma pulada aqui, ó, você fica pulando. Se tiver o cartão azul dentro da sala verde, ele vai aparecer aqui pra você, beleza? Aqui, por mais que não tenha um cartão azul, galera, eu vou correr lá na base, vou dar liberação aqui. Vou esconder esse loot. Vou voltar com o cartão verde, tá? Pegar o cartão verde, pegar a resistência, vou voltar lá e vou fazer o cartão. Mesmo que não tenha o cartão azul, né, galera? Porque toda hora tá, provavelmente vai ter alguém marcando ali. Como eu falei pra vocês, no início do servidor, todo mundo faz cartão, galera. Então, é bem provável ali que já tem alguém marcando a sala, marcando o horário da sala que ela vai respawnar. Então, provavelmente vai... é melhor eu já ir lá logo fazer. Antes que alguém já aproveite, já venha aqui e faça, né?
Ó, o Platina morreu na katana ali, bem. Platina morreu na Tramontina, bem. Platina! Eu vou colocar os 30, galera. Aqui você precisa de 10 só, galera. Se você colocar 10 aqui, se tiver em duas pessoas, se você colocar 5 resistências aí, você já consegue vir aqui fazer. Beleza? Eu tenho que colocar 30, galera, porque provavelmente o jogo fecha umas 10 vezes aqui antes de eu conseguir sair pra fora. Então eu acabo ficando trancado dentro da salinha aqui, beleza? Então por isso que eu coloco o máximo possível de resistência que eu puder. Deixa eu tirar a resistência aí, ó. Gastei 6 resistências só, galera. Então se você colocar ali 5, se você tiver em duas pessoas, você consegue fazer muito facilmente, beleza? Pronto, tropa. Agora eu vou voltar aqui pela rua, pela onde eu marquei pra vocês. É o lugar que eu vou fazer, que eu sempre faço a trajetória, né, galera? Então eu venho nessa rua, vou rodeando, passo lá pela... Opa, volta pra trás, bem. Não deixe material pra trás, Platina! Então vou lá até aqui por bandido, galera. Olha aqui, galera. Encontrei mais um Platinose aqui. Oi, bem. Vem aqui, Platina. Venha, bem. Vai correndo não, Platina. Fala-me. Venha, venha comigo, Platina. Venha, amizade, venha. Nossa senhora, me acertou uma. Meu Deus do céu, eu tô de cutelo. Platina, você vai morrer, Platina. Você tá de bastão. Meu Deus, mais uma eu morro. Acertei uma. Mais uma você morre, Platinovski. Toma. Vai, Platina. Meu Deus, você abriga de cego. Acende a luz que o cego tá surdo, bem. Meu Deus do céu, o cego tá surdo, o cego tá escuro. Platina, morreu com a bosta, bem. Cadê? Tem peça? Eu quero peça, quero peça. Ah, tava farmando. Platina. O Platina tava farmando, bem. Obrigado pelo loot, bem. Ó, mais combustível, quero peça, quero peça. Não tem peça, acho que ele tava farmando minério, tropa. Mas enfim. Bom, galera, já cheguei aqui na base, consegui bastante peça já, galera. Já consegui peça pra avançar a banca e também já consegui peça pra estudar a bomba, beleza? Que é mais 600 peças e 1000 peças pra estudar pra avançar a banca e 600 peças pra você estudar a bomba, beleza? Beleza, aqui, ó. Já avancei a banca. Agora só fabricando aqui a bancada de... A bancada que você vai estudar, pra você estudar as formas, essas coisas. Colocou ela no chão, pronto. Agora eu só vou pegar a bomba e já vou estudar. Aqui, galera, você não precisa separar ela. Ah, eu tenho que separar, colocar uma só, porque senão vai prender as três. Não, galera, você pode colocar, pegar 50 na mão e ir lá pra fabricar o que você quer, que ela vai fabricar só uma, beleza? Ela vai estudar só uma, ela não vai usar tudo que você tem. Ó, sobrou 150 peças ainda, tropa. Sobrou bastante peças ainda até. Então eu vou deixar a pobrezinha, que eu sempre falo pra vocês, pra confundir quem vem raidar, galera. Como quando eu vou jogar no servidor, eu não deixo loot dentro da base, tá? Eu deixo loot totalmente escondido. E aí eu deixo esse lootzinho ali pro cara pensar que, aqui que ele deixava a bomba. O cara não tem bomba não, o cara é iniciante. Então o cara simplesmente não vai ficar quebrando parede da base. Não vai ter coragem de quebrar a parede da base, apesar de ter parede 4. Então o cara não vai ter coragem de quebrar. Pronto, galera, olha aqui. Conseguimos a nossa primeira bomba óleo, galera. Já vamos fazer o nosso primeiro raid. E olha só com quantas horas que tá o servidor, galera. 348 horas, galera. Servidor com 348 horas. E é isso que a gente vai fazer. A gente vai fazer o nosso primeiro raid, beleza? Então é isso, galera. Entrou no servidor, 3 horas de servidor, você já vai fazer a sua primeira, o seu primeiro raid, galera. Você acabou de entrar no servidor, 3 horas depois, você já vai fazer o seu primeiro raid, beleza? Aqui eu vou colocar, vou continuar colocando ferro. E agora, galera, você vai procurar a base pra você raidar, tá? Você vai farmar minério, galera. Agora sim você vai farmar madeira e sulfur, tá? Agora você esquece ferro, esquece pedra. Só sulfur e madeira, galera. Só pra raid, tá bom? Ah, mas eu vou precisar aumentar a base, vou precisar de madeira, vou precisar de pedra. Galera, pedra e madeira você vai conseguir na base dos outros, tá? Você vai aumentar a sua base, você vai upar a sua base agora com o loot dos platinos, beleza, bem? Aqui agora, galera, eu já tenho um pouquinho de pobre. O que eu vou fazer? Eu tava farmando minério lá perto de... Farmando peça lá perto da Bill Reserve. E lá, galera, eu achei uma basezinha pequenininha, tá? Eu vou precisar de 3 bomba óleo. Eu quebrei até uma parede, um que tinha lá, quebrei com bastão. Na parede de madeira. Mas agora eu preciso de 6 bomba óleo, galera. Que é pra eu poder quebrar as duas portas que tem lá de pedra, beleza? Então eu vou colocar pra fabricar. Deixei uma cama lá já. Eu vou colocar pra fabricar, vou dar liberação, vou nascer lá. E já vou tentar raidar aquela basinha. Provavelmente... Nossa, o jogo já fechou bem. Provavelmente vai ter algum lootzinho bom lá, beleza? Apesar de estar em frente à Bill Reserve, provavelmente vai ter cartão azul ou cartão roxo, essas coisas, né, galera? Porque geralmente quando alguém faz base em frente à Bill, é porque lá tem um cartão verde e cartão roxo, né, galera? Então fica lá, geralmente, direto fazendo cartão a verde quando respawna e também fazendo bores, né, galera? Então provavelmente pode ter loot bom lá. Como tá no início do servidor, tem 9 horas, tem 6 horas que o servidor iniciou. Como tem 6 horas que o servidor iniciou, galera, então é bem provável que tenha feito o board lá na bio, essas coisas. Então pode ter bastante loot bom lá na base. Apesar de ser uma basezinha de pedra, né, tropa? Então é uma base bem fraquinha mesmo. Vai ser fácil de raidar se não tiver parede de pedra, de ferro por dentro, né? O jogo fechou que nem tinha visto, tropa. Eu podia ter cortado essa parte, mas eu não vi essa parte.
Mas enfim, agora vamos só dar liberação aqui, galera. Já vamos nascer lá. Beleza, ó. Colocou pra fabricar. Dá liberação e nasce na cama. Onde tem, na cama que eu tenho lá na... Aqui, ó. Coloquei a cama aqui do lado da basinha dele. E é isso, tropa. Já nasci aqui. Vamos fazer o nosso primeiro raid com 3 horas de servidor, galera. Isso, galera, porque eu ainda demorei, tá? Eu tive que sair do jogo. Mas você consegue fazer isso em 2 horas, tá, galera? Se você fazer bem feitinho... fazer um, conseguir fazer um cartão, achar, matar alguém que tá farmando peça, alguma coisa ali, você simplesmente consegue fazer isso em muito menos tempo, beleza? Isso foi jogando solo, né, tropa? Pronto, essa parede de madeira foi... Pronto. Ixi, tá sem cadeado, meu Deus do céu. Ó, forja. Ó, olha aqui, tropa. Pronto, já apagou o raid, tropa. Olha aí, ó. Já apagou o raid, bem. Ah, não bateu não, 400 pólvora. 400 sulfuro só. Não tem nada na mochila? Meu Deus, platina. Que isso, Ben? Quem que é esse platina? Três, sei lá o que, o nome desse clã, meu Deus do céu. Nossa, o gabinete sem cadeado. Galera, não vou nem quebrar o gabinete. Ó, combustível, nossa, 157 combustível, Ben. Aqui, galera, como eu falei pra vocês, ó. Ó, nossa, galera, 900 peças, Ben. Já vamos chegar lá, já vamos aprender o que nós vamos fazer com essas 900 peças, galera. Vamos chegar lá na base. Como eu vou... Se eu chegasse lá na base, se eu fosse jogar no servidor, o que eu ia fazer? Vou simplesmente ir lá na Trade Zone e comprar o pó branco, galera. É isso mesmo. Corria na Trade Zone, comprava o pó branco, ia chegar na base e já ia aprender ele, beleza? Aqui, no caso, eu não ia aprenderia, galera, porque eu jogo na conta do PC, tá? Eu não aprendo fórmula na conta principal, que no caso é essa aqui, tá? Essa aqui eu aprendi aqui porque eu só entrei pra gravar o vídeo mesmo pra vocês, tá bom? Mas se eu fosse jogar mesmo no servidor, galera, eu ia ter que aprender as bombas. Aprender as formas, essas coisas, somente na conta do PC, tá? Porque senão não adianta aprender na conta do mobile, que eu vou tentar raidar uma baixa, chega lá, o jogo vai fechar, tá bom? Beleza, ó. Ah, lembrando também, galera, tá pra vir uma grande atualização do jogo, né, tropa? Ninguém sabe ainda se é verdade, se... Enfim, provavelmente vai vir uma grande atualização aí, vai arrumar o jogo, né, tropa? Vai tirar esses bugs aí. É bem provável que eles façam isso mesmo, né, tira os bugs. Mas enfim, é bom sonhar um pouquinho, né, galera? Pra que isso não passa de um sonho, bem. Então é isso, galera. Olha só, esse aqui é o loot que a gente conseguiu. Vamos levar esse aqui lá pra base agora, galera. E aí, se você não for inscrito no canal, bem, já se inscreve. Tamo junto, é nóis. E como eu tava falando pra vocês, galera, mas que eu não vou nem matar, galera. Eu vou matar sim, vou matar com machado de pedra, só. Vou matar com machado de pedra, porque esse cara aqui, eu acho que ele é BR. Naruto, né? Provavelmente vai ser BR esse Platinovski. Não vou tirar os loot, não vou quebrar o gabinete dele, não vou nem gastar bomba com isso. Enfim, galera, eu vou só levar esse aqui lá pra base agora. E com esse lootzinho, galera, ó, com esse loot, o que a gente vai fazer? A gente vai upar as fundações da base que falta, ó, aqui, ó, esse pauzinho bom, galera, ó. Se for jogar no servidor, no caso que eu não vou jogar, mas se for jogar, a primeira coisa que eu ia fazer, antes de chegar na base, já ia correndo lá, ia comprar o pó branco, chegava aqui na base, já ia aprender o pó branco, beleza? Aqui, galera, ó, como tem esse ferro aqui, já vou upar pelo gabinete a fundação, vou upar a base inteira já pra ferro, ó. Só guardar essas coisas. Aqui, galera, como tem uma base também, só guardar essas coisas aqui, beleza. Peça 1, cartão. Nossa, tem tanto cartão verde. Cartão verde precisa no máximo de 2 na base. Passou disso, não precisa mais não. Ah, eu acho que vou ter que fazer baú grande, galera, pra colocar esses. Colocar essas coisas, não vai caber tudo aqui não. A pólvora eu coloco aqui, beleza. Fabricando mais pólvora. Ó, item, janela, escada. A lunetinha que você usa pra fabricar bazuca, essas coisas, né. Vou tirar essas roupas aqui também, guardar aqui. Beleza. Não, vou só terminar de fabricar essas pobres aqui, galera. Coisa rápida. Pronto. Aqui, galera, esse aqui é o loot que eu já consegui no meu servidor, ó. Olha só, 300 combustível. Agora aqui que eu já vou aproveitar, galera. Já vou fazer, brindar esse teto aqui. Já vou aproveitar, já vou... Aqui eu já fabriquei também, galera, o meu planador, tá? Então já guardo combustível no planador, tá bom? Não deixe mais na... não fique carregando mais na mochila, tá? Quando eu vou farmando, eu vou carregando na mochila. Eu vou carregando no planador os combustíveis. Aqui, já upei tudo pelo gabinete, ó. Não tem mais nada de pedra ou de madeira na base, tá totalmente de ferro. E agora, galera, o que você vai fazer? Você vai ficar dando liberação no mapa, procurando base pra você raidar. Galera, como você já aprendeu a bomba óleo, o que você vai fazer? Vamos raidar, bem. Agora você só vai raidar. Enquanto você fica queimando o material lá na sua base, você simplesmente vai dando liberação no mapa, procurando base pra você raidar, tá bom? Isso é base de madeira e pedra, tá, tropa? Base de ferro é meio difícil pra você raidar ainda, porque você precisa de 100 bomba óleo. Isso vai demorar muito. Se for uma base grande, compensa.
Enfim, galera, deliberação aqui, ó. Como eu tava procurando no report, eu achei esses Platinovs que tá aqui, bem, ó. Tá vendo? Os Platinovs tá aqui, galera. É bem provável que aqui também tenha loot, tá? É, loot bom, porque aqui também é um lugar que faz cartão, tá, galera? Aqui em Harbor. Então é bem provável que, ó, aqui provavelmente alguém já tentou raidar aqui também, né? Provavelmente alguém tentou raidar ali. E eu acho que os caras também devem estar off, galera. Porque se eles estivessem online, já tinham arrumado ali, né? Só farmar a madeira aqui rapidinho. Fazer uma rampa aqui pra mim dar uma olhada por cima. Se tiver de madeira ou de pedra, a gente já vai vir aqui pra poder raidar, né? Já vou colocar uma cama aqui. E já dá liberação aqui mesmo. Já volto aqui pra poder raidar. Ah, lembrando também, galera. Eu esqueci de falar pra vocês, tá? É, segunda-feira, galera, vai começar os vídeos aí, um novo servidor. O Alpha vai jogar em duo, tá, galera? Pra quem não sabe, em um duo com o Red Gamers, né? Que é o Platinovsk aí, comentou no vídeo do Alpha pra jogar com o Alpha. Enfim, o Alpha vai acabar jogando um servidor em duo, tá bom, galera? Vou tentar, né, jogar um servidor em duo. Se der certo, a gente vai postar os vídeos pra vocês, tá bom? Ah, e também, lembrando, galera, em breve, eu vou começar a entrar no servidor, galera. Vou avisar pra vocês, tá? Pra gente jogar um servidor junto. Todo mundo, tá, galera? Todo mundo aí que é inscrito, a gente joga um servidor do começo ao fim, todo mundo junto, tá bom? Todo mundo numa mesma base, todo mundo no mesmo servidor, enfim, todo mundo ali só por diversão, tá bom, galera? Ó, aqui tem... Nossa, o cara deixou a cama pro lado de fora, velho. Nossa, galera, isso aqui não é... A base banca ainda, ó. Onde eu tô aqui não é fundação, eu achei que era fundação, isso aqui é pedra. É parede, ó. Que parede, meu Deus? É teto. Tá, não tem repartição, então vou colocar a bomba aqui mesmo, galera. Eu vou abrir aqui mesmo no meio. Vou quebrar as duas junto. Provavelmente o gabinete vai estar aqui. Pronto, tive que ir lá na base do Camargo. Tive lá na base do Camargo, tinha 7 só. Beleza, ó, faltou 2. Uma, 2, pronto. Agora foi, bem. Aqui era uma base. Base mais estranha, velho. O cara, eu acho que ia esconder o loot aqui, hein? Ó, o gabinete, beleza. Poxa, não explodiu? Nossa, mas ele sobrou 3 bombas. Se não tivesse as 3, não ia dar certo de quebrar. Bom, galera, pelo menos as forjas aqui trocou bom. As forjas já tem um pouquinho de sulfuro aqui, hein? Roupa de couro, isso aqui não vou precisar. Nossa, tem um drop aqui em Harbor, troco. Olha isso. Ah, lembrando também, galera, ó. Essas coisas aqui eu não vou atrás no início do servidor, tá bom? No início do servidor, galera, eu nem penso em ir atrás de drop, essas coisas, beleza? Porque se você tiver 10 armas na base, galera, se você estiver jogando só, se tiver 10 armas na base, você vai usar as suas 10 armas, você vai perder as suas 10 armas, troco. Aqui eu já guardo combustível no planador, galera. Assim que eu falei pra vocês, ó. Peguei combustível e aproveitei e já guardo. Nossa, galera. Olha aqui, ó. Pra quem não tinha arma, pronto. Já temos arma agora na nossa base, tropa. É isso mesmo, bem. Aí, ó. Pra quem não tinha arma, já temos arma na base. Ó, 3 SMGzinha. Uma 12zinha de dois canos. É melhor do que a SMG, tá, na verdade. Isso aqui eu vou deixar as coisas que eu vou triturar, né, galera. Só pra caber mais coisa na mochila. Mas então é isso, galera. Agora aqui, eu vou só juntar esse loot que eu vou levar pra base. E se você não for inscrito no canal, já se inscreve, bem, deixa o seu like, tá bom? Provavelmente segunda-feira aí, galera, tem um novo servidor já, tá? Do servidor que eu tô lá, galera, dos outros servidores, um já peguei medalha, tá? O outro tem ruxador ainda. É, eu vou acabar saindo do servidor, que eu não tô aguentando mais jogar nele. Tá muito ruim de jogar. É, e o outro já acabou, né, galera? Um que já acabou, que eu já peguei a medalha. Mas eu vou trazer o vídeo pra vocês aí, sem cortes, beleza? Então é isso. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve, bem, tamo junto, é nóis. Valeu e tchau, obrigado. Fui, Platina!